Sentimento aqui, galera, de gratidão a todos que acompanham o nosso canal. Nosso muito obrigado aqui da família Narguilelê. Nada disso seria possível se vocês aí do outro lado não acreditassem no nosso trabalho. Então é isso, conseguimos, emplacamos, trouxemos a tão esperada plaquinha do YouTube de 100 mil inscritos. Gratidão a todos que acompanham o nosso canal. Forte abraço da minha parte. Tamo junto, até a próxima.